Quem antes vendia produtos de maneira presencial teve que se reinventar para não ficar no prejuízo. É o caso da Ágata. Ela tem uma loja de roupas femininas. Com o espaço fechado devido à pandemia do novo coronavírus, a opção foram as vendas online, por meio do Instagram e WhatsApp. A novidade tem sido um desafio. Eu faço apenas atendimento online, eu tenho loja física, mas como meus clientes não estão podendo vir na loja, eu tenho investido bastante tanto no Instagram como no WhatsApp. É a forma que eu tenho trabalhado. Tem sido desafiador porque o meu cliente não pode mais vir até a minha loja, assim como tem sido um grande desafio até pedir mercadoria para minha loja, porque já que nenhum empresário está podendo viajar e fazer suas compras, nós estamos fazendo apenas pedidos online. Tudo isso tem dificultado um pouco. No meio da pandemia, a Ágata teve que se atualizar para permanecer no mercado. Para ajudar ela e outras pessoas, a Escola do Legislativo oferta capacitação em diversas áreas, entre elas o curso de técnicas de vendas. Tudo é feito pela plataforma de ensino à distância. Os cursos online são ofertados por etapas. Com a qualificação feita em casa, cada pessoa pode se matricular em até 3 cursos. O conteúdo das aulas mantém as técnicas de venda presencial. Afinal, essa pandemia vai passar. Na venda presencial, nós estamos ali presente com o potencial comprador e conseguimos analisar todos os aspectos do ambiente. Nas vendas online, nós estamos apenas por telefone ou pelas redes sociais ou algum chat e a única coisa que pode ser analisada é a voz, o tom de voz, o tipo, a forma como o cliente está falando com a gente. Vendas pelo Instagram, Facebook, WhatsApp e sites de lojas virtuais. Não importa a plataforma, o que vale é a satisfação do cliente. Por isso, é importante a qualificação. As dicas que eu posso dar para você trabalhar o atendimento online, as vendas online, é entender que é o seu negócio, entender que você agora tem um negócio, que as vendas são online, você precisa se certificar de que você de fato atendeu a demanda daquele cliente, não simplesmente deixou para lá, não pode esquecer, não pode deixar passar, sempre procurar, se for atendimento pelo WhatsApp, pelo direct do Instagram, sempre verificar todas as mensagens e reforçar com o cliente se você pode atendê-lo de alguma outra forma.